É isso, boa tarde Daniel e quem nos acompanha em casa. Direto aqui do Parque da Fena Rosa, ao meu lado, o presidente da 23ª edição, Francisco de Vargas Júnior. Então, presidente, abertos os portões, 23ª Fena Rosa aberta ao público. Quais as expectativas para mais essa edição? Boa tarde. Boa tarde a todos os telespectadores que nos acompanham na TV Cachoeira. Estamos aí, 23ª edição da Fena Rosa. Iniciamos hoje, dia 6, vamos até domingo, dia 11, né, com essa grande feira, né, uma feira bem montada, uma feira completa de expositores. Nosso parque está completo, nosso pavilhão de exposições está completo, temos uma área de pecuária também, uma área para visitação. Então, uma grande Fena Rosa montada. Abertura oficial, já temos autoridades confirmadas, como é que vai ser o dia do feriado, né? Exato, a abertura oficial será na quinta-feira, dia 8, às 10 da manhã, aqui no nosso ginásio, né? Temos convites já para todas as autoridades, né? É um momento, né, um momento político da feira, onde a gente convida autoridades, dirigentes, para que venham à nossa feira. É um momento de contato com o povo aqui do agro, com os políticos, mas a gente ainda está aguardando confirmações, né? A gente tem vários convites já todos enviados, várias confirmações, mas ainda aguardamos mais algumas para colocar. Mas será um grande evento, então, dia 8, na quinta-feira, a abertura oficial. Expectativas aí do governo do estado com representantes, né, até do próprio governador Eduardo Leite. Sim, secretários nós temos vários, inclusive hoje nós temos uma palestra com o secretário de Desenvolvimento Econômico, do Hernani Polo. Na quinta nós temos também uma palestra com o secretário de Turismo, Viuscovati, né? Nós temos outros secretários confirmados, né? O de Agricultura deve estar aí e outros vêm, né? Mas o governador Eduardo Leite também tem convite, ainda não confirmou a sua presença, esperamos que venha, né? A gente tem convite a nível federal, né, para ministro, presidente, né? Mas não temos ainda confirmações, mas os convites estão postos, né? Uma vasta programação com palestras técnicas, né, que também é um foco importante aí da 23ª edição da Fena Rosa. Sim, as palestras técnicas são importantes, né? É um momento que nós temos de troca de conhecimento, de experiências. Começamos hoje com o seminário do arroz irrigado, né, com a participação do IRGA, né? E aí continuamos. Nos dias seguintes, temos palestras para a pecan, para a soja, né, para mulheres do agronegócio, né? Então, nós temos uma série de atividades técnicas para essa troca de experiência, para essa troca de informação, de novidades no setor produtivo. O que mostra que a Fena Rosa agora, embora o nome Fena Rosa, é uma multifeira, né? Que trata de outras culturas, que traz também outras luzes para falar de noz pecan, para falar de soja, para falar de outras culturas. Exatamente, né? Tudo que envolve a agricultura, a pecuária, né, está no parque. Então, a Fena Rosa é a feira do arroz, sem dúvida. Surgiu, né, do setor orizícola, mas hoje atendendo a necessidade, porque todo produtor ele tem, né, diversificar. E por isso nós também diversificamos. Hoje é uma multifeira do agronegócio, abarcando tudo o que há no setor produtivo, né, tanto na agricultura como na pecuária. Obrigada, presidente. Então, informações para o público de casa. Já estou trazendo a Helena Caetano aqui de volta para a gente encerrar essa intervenção aqui direto do Parque da Fena Rosa, trazendo informações. E a gente volta amanhã, né, Helena? Voltamos amanhã até Motomás. Antes de encerrar, um recadinho para o pessoal de casa que ainda não atualizou sua carteirinha de vacinação, utilidade pública de saúde, Isso Thelma. aí. O pessoal da Secretaria da Saúde vai estar aqui na Fena Rosa, quinta-feira, feriado, também no final de semana, para atualizar a vacinação contra a gripe. Aproveite. A gente volta amanhã direto aqui da Fena Rosa, mais uma vez com informações para vocês. Não perde, amanhã a gente está de volta.